Olá pessoal, Tamura da Avenida Renata. O assunto de hoje é: tem um barulho no meu carro, por onde começar? Mas antes, eu quero dar um aviso para vocês que eu tenho uma única loja na Avenida Renata, Vila Formosa, número 383. Tem outras Tamura e quero explicar para vocês que eu não tenho nenhum vínculo com as outras Tamura. Beleza, pessoal? Eu quero deixar bem claro, porque o pessoal tem feito muita confusão. Tá ok? Então é isso aí. Roda a vinheta. Bom, pessoal, eu vou começar a fazer esse vídeo, que é uma pergunta do inscrito do meu canal, o Cristiano de Florianópolis. Cristiano, valeu pela pergunta e vamos para essas aulas. Vou mostrar para vocês a respeito da suspensão. Então, aqui vai ter muito conteúdo que não só o Ford Focus, mas como vai servir também para o carro de vocês também. A todos vocês que estão me assistindo, praticamente a parte inferior ele tem as mesmas especificações, certo? Então vamos nessa, pessoal. Vamos embora para os próximos vídeos, os próximos conteúdos. Bom, então, referindo-se a todas essas peças que podem dar defeito ou que trazem barulho, aqui é por baixo do carro. Então, tem um quadro, né, pessoal? Esse aqui é um quadro. Ele vem dessa parte aqui, ó. É tudo quadro. O quadro também ele transmite barulho. Como? Como é que ele pode transmitir o barulho? Porque ele tem uma bucha que segura na carroceria. Ele tem que ser examinado essa parte também. Vou mostrar aqui no quadro seguinte. Vamos lá. Esse aqui. Então, esse é o quadro que eu estava mostrando aqui, que seria essa parte aqui. Então, agora nós vamos partir para o quadro mesmo, o quadro já desmontado. Então, a bucha que eu estava me referindo seria essa parte. Essa parte aqui, ela contém uma bucha, que se ela não estiver bem firme e ela estiver um pouco flácida, o quadro todo, ela se movimenta. E o quadro, ela não pode se movimentar, ela tem que estar bem fixa. Então, se a bucha ela estiver ruim, ela vai ter que ser substituída, para não ter problema do quadro todo se locomover. Porque se o quadro arrastar, com certeza vai fazer barulho. Então, sobre as peças que vocês vão começar a analisar, antes de mais nada, seria essas partes aqui. Você vai começar pela bieleta, que é um item que faz barulho, né? Por quê? Porque ela vai ligado na barra estabilizadora, essa parte aqui, ó. Então isso aqui é a barra estabilizadora. Ela vai presa aonde? Ela vai presa no quadro. Então, como ela é presa no quadro, que ela vai fixada aqui, né? Então ela transmite o barulho. E ela transmitindo barulho é devido ao quê? A bucha do estabilizador. Então ele tem um kitzinho que ela vai preso na parte da barra para poder fixar no quadro. Então ela vai preso no quadro. E essas peças ela faz muito barulho. E por ela ser presa no quadro, nessa parte superior do quadro, que ela não vai ser vista por baixo. Ela só é vista quando você desmonta ou abaixa o quadro. Aí você vai conseguir ver essa parte. Então é um dos itens que podem trazer barulho. O segundo, começar a examinar a bucha da bandeja. Essa também é um item que vai fazer comer pneu, faz barulho, deixa o carro meio estável, né? Então tem que examinar a bucha, verificar o pivô, ela tem que ser examinada, o pivô tem que estar bem examinado. Ela tem um jeito para ser examinado, para quê? Para que ela não dê falha na hora de examinar ela. Ela tem que estar muito bem examinada, ela tem uma posição correta, tá? No quadro, que nem eu falei sobre a bucha, você pode trocar somente a bucha. Não há necessidade de trocar o quadro todo. No braço superior, também pode trocar somente a bucha. Beleza? Então, seria mais ou menos esse ponto que as pessoas, às vezes, não conseguem detectar. Indo para o segundo item, caixa de direção. A caixa de direção também ela faz muito barulho, tá? Aqui,
nesse setor, se ela gastar uma buchinha que vai aqui em cima, ela vai fazer barulho. E também não vai dar regulagem, né? Ela vai ficar oscilando. Mas o item da caixa que mais faz barulho é o articulado axial da direção. Que essa parte, ela entra aqui. Então ela vai presa aqui. Que nem tá esse lado aqui, ó. Né? Então ela vai presa certinho. E às vezes esse bracinho, ela dá folga. E ela dá folga justamente nesse munhãozinho dela. Então esse munhão é o que faz dar folga. Tem que ser trocado também. Aí na ponta dela, o terminal da direção. Também tem que ser examinado. São peças que dão um desgaste por tempo de uso, tá? Tem que ser verificado antes de mais nada. E partindo aqui para um item que é a primeira coisa que o pessoal examina, seria o coxim do amortecedor. Esse tem que ser examinado, que é um dos itens que vai na parte superior do carro, que faz muito barulho. E depois vem a parte do amortecedor. Quando você pega o amortecedor, vê se ela não tem umidade, que desce para a carcaça do amortecedor. Se ela descer umidade na carcaça, então pode trocar porque ela já perdeu a pressão, né? O segundo item de examinar o amortecedor seria aqui, na haste do amortecedor, que ele cria folga na haste do amortecedor. O que cria folga? Bem nesse local, ela tem a bucha deslizante, que é por onde passa essa haste aqui. Então a haste ela sobe e desce e faz o desgaste dessa parte aqui. Beleza? Depois que examinar amortecedor, que é o primeiro item que eles vão costumar examinar, com rolamento, batente e coifa. Certo? Uma coisa que você me perguntou também foi a respeito de marca, de que marca você gostaria de ter no seu carro, sobre os coxins. Aí tem a Monroe Axios, né, que seria o primeiro, o top da linha, ou comprar o original, da linha Ford. Tem outras marcas que também pode servir muito bem, mas depende do tipo de uso. Se você usa o carro constantemente, por exemplo, como Uber ou táxi, né, é bom comprar o Monroe Axios ou comprar o original da Ford. Beleza? Esses itens são muito importantes também, ele transmite muito barulho. Mas esse aqui é a parte que todo mecânico vai olhar em primeiro lugar. E partindo aqui, de novo, eu queria mostrar mais um detalhe, que na hora de vocês fazerem a revisão, como o primeiro item que eles examinam é essa parte. Ah, detectei defeito aqui, mas o certo é verificar todos esses itens aqui primeiro, antes de começar a trocar a peça, né, para ter certeza que não tem nenhum problema com essas peças aqui. Bucha da barra, bucha do quadro, bucha da bandeja, né, essa outra buchinha do quadro, e o principal, a bieleta. Beleza? Então é isso aí. Vamos partir agora para outro item. Bandeja. Normalmente, o pessoal, ele faz o quê? Eles condenam a bandeja inteira. Eles querem trocar totalmente a bandeja, né? Agora, se tiver estragado a bucha dos dois lados, mais o pivô, se realmente cada item desses aqui, esses 3 itens, estiver estragado, então sim, compensa trocar a bandeja inteira. Caso contrário, você pode trocar somente a bucha ou somente o pivô. Não há necessidade de trocar a bandeja toda. Beleza? Outro ponto, terminal de direção. Como eu falei na amostra anterior, tem que ser examinado porque ele dá muito defeito também. Tem que estar muito atento com essa parte antes de condenar o amortecedor. A bieleta, o axial, né? O axial da caixa da direção e a bieleta da suspensão. Porque às vezes troca o amortecedor e não vai parar o barulho,
devidamente por causa desses itens aqui. Se esses itens não estiver correto, também vai te dar problema. Então a bieleta você pode comprar Monroe Axios, Nakata ou original da Ford. Então, vamos partir para o outro. Bucha de bandeja. Já está aqui no centro. Essa é a minha marca favorita. Monroe Axios. Porque ele tem a durabilidade maior. A flexibilidade da borracha dela é muito boa, é bem consistente. Aguenta mais tempo, né? Vai gerar muito menos problema. Ou partir para o original. Tem outras marcas, mas vai de cada um. O tipo de uso de carro, do tipo de uso que você faz com o carro é que vai contar muito essa parte. Se você vai usar a bucha original, Monroe Axios ou uma outra marca. Agora, o pessoal fala assim, pô, vamos trocar toda a bandeja, não troca só a bucha. Aí eu vou perguntar, e por que eles vendem só a bucha? Um tipo de carro, outro tipo de carro, outro tipo de carro da suspensão traseira, outro tipo de carro. Olha só quantas buchas tem. Quer dizer que não dá para trocar só as buchas? É obrigado a trocar o braço inteiro, a bandeja toda? Por causa que tem a bucha para vender. Agora, por que quer trocar toda a bandeja? Tem um significado. Tem carro que não tem como trocar a bucha. Porque ele alarga, ele fica largo o bocal onde vai a bucha, na bandeja. Então, se o ponto de apoio da bandeja ele ficar largo, então ele não vai aceitar a bucha aqui. Não adianta comprar a bucha e tentar colocar a bucha, que ela não vai dar certo. Então, se tiver largo, na hora que você for embuchar, tudo bem. Troca a bandeja toda. Beleza? Caso contrário, não há necessidade. Troca somente a bucha. Então, esse será o vídeo temporário por enquanto agora. E vou mostrar também agora a parte traseira, mas vai ficar para o próximo vídeo. Eu vou deixar no link aqui em cima no card para que vocês possam ver a parte traseira também. Beleza, gente? Então, vai lá para o próximo vídeo e bora aprender um pouquinho mais. Valeu, gente. Até mais e até o próximo vídeo.